Mudar de nicho. Vem cá, que a Tati explica. Primeira coisa que você vai fazer é começar a postar vídeos do nicho novo, a maior quantidade com a maior qualidade. Depois que você já tiver bastante vídeos novos do nicho novo, vídeos publicados, aí você começa a privar os vídeos que você não quer que fiquem no seu perfil. Se você privar todos os vídeos do nicho antigo antes de começar o nicho novo, isso pode causar um flop eterno no seu perfil. Também então, bem ou mal, eles estão entregando, deixa eles lá fazendo engajamento, gerando audiência. Quando você tiver bastante conteúdo do nicho novo, aí você começa a privar. Então, a mudança de nicho ela é simples. É assim, é dessa forma. Não tem segredo. Quantos vídeos privar? 10% daquilo que você normalmente publica durante o mês. Então, se você postou 100 vídeos, você pode privar, por exemplo, 10 vídeos desses 100. 10%.